venceu o América, um confronto direto. Olha o rebote! Gol! Para o Paulista, 11 minutos de jogo. A defesa tirou o garoto Diogo, pegou de primeira. Nenhuma chance para o goleiro Magrão. 1 para o Paulista, 0 para o Sport aqui em Jundiaí. Olha como ele pega na bola de primeira. 1 a 0 para o Paulista, João Carlos Assunção. E uma bela jogada do ataque do Paulista, que para mim realmente é favorito por jogar em casa, por estar necessitando da vitória. Tem um bom time, lá vem Sport. Na cobrança do Diogo, o árbitro chama a atenção ali dos jogadores para não invadir. Está de olho ali numa possível invasão. Diogo partiu para a cobrança! Gol! Paulista, aos 13 minutos do segundo tempo, de pênalti, Diogo empata para a festa dos torcedores do Paulista. Diogo no canto esquerdo do goleiro Eduardo, que escolheu o direito. Muito bem cobrada a penalidade. Diogo saiu da marcação. Boa arrancada do Diogo. Jailson abriu aqui pelo lado esquerdo. Agora é para ele. Olha o chute para o gol. Eduardo faz a defesa. O goleiro do Náutico. Que lance, que oportunidade teve o Jailson. Aí o Diogo. São dois jogadores do Náutico na barreira. E são seis jogadores do Paulista dentro da área. Bola alta. Eduardo dá um tapa na bola e joga para fora. Não pensou. E Leonardo Silva empata o jogo lá em Campinas. Lançamento que ele faz lá pelo lado esquerdo do trabalho do Diogo. Ele consegue fazer o cruzamento. Aparece tentando desistir o Paulista novamente. Aí o Hever. 20 anos o Diogo, revelado pelo Internacional de Porto Alegre. Disputar pela primeira vez na sua história a Libertadores da América no primeiro semestre desse ano. E o time realmente ano passado fez uma péssima Série B, quase foi rebaixado para a Série C, mas se manteve esse ano. Tem... Rebateu a defesa do Sport com Durval. Domina Diogo. Vai chegando bem ao campo de ataque neste começo o time do Paulista. Eduardo, outro cruzamento perigoso. Olha o toque de cabeça para o gol! Categoria. Diogo. Rivaldo se projetou bem aqui pelo lado esquerdo. Já sobrou para o Rivaldo. O Magali tentou passar por dois. Foi desarmado pelo Hever. Diogo. Aí o Rivaldo. Os dois atacantes. Inimigo, né? Olha que boa bola lá pelo lado esquerdo. A torcida do Paulista está pedindo o pênalti. O árbitro está dando escanteio. Era o Marcos Tamandaré que estava na jogada, ó. Ele e o Diogo. Está aí o lance, João. Para mim ele foi absolutamente na boa. Está aí o Diogo. Colocou para o Eduardo. Tirou dali o zagueiro Kleber. Diogo. Aí no gramado, agora marcou a falta. O juiz Leandro Vodem.
Vamos fechar dois minutos, primeiro tempo de partida no Alfredo Jaconi, 0, Juventude 0 também Internacional. Nada forte lá do jogador Rodrigo, camisa 7. Este é o Diogo, camisa 11, novo titular do time colorado. Irmão do Diego, Diego está machucado, Diego já era titular há mais algum tempo, a torcida pedia, o Diogo no time colorado está recebendo aí a oportunidade. Fernandão, uma pressão forte ali, Fernandão ganhou do baixinho Laurinho, mas o Lauro recuperou a posse de bola. Sofreu a falta na sequência do Jorge Wagner. Voltou para correr o Diogo lá na frente. Parou o garotinho, tá aí ele sempre usando a perna esquerda, abertura para Jorge Wagner, chega bem o Internacional, cruzamento, Júlio Sérgio fez a defesa. Cola, pegue sua vibe, escolha seu mini VCD. Rafael Sobis, a jogada aí pela esquerda, pintou cruzamento. Deu a cabeça na bola o Diogo, ela subiu, saiu pela linha de fundo, você vai ver o lance no replay. O baixinho Diogo, camisa 11, olha só, Sobis olhou, cruzou. Diogo subiu, a bola subiu demais. Apenas tiro de meta para a equipe do Juventude. Dada a cobrança do escanteio pelo Jorge Wagner. Aí ele, perna esquerda, colocou para a área, tirou a defesa. Voltou no Diogo, perna esquerda, bateu, tirou o Piccoli. Aí do Jorge Wagner. Tentando a jogada pelo lado esquerdo, Laurinho fica na marcação, prende a bola ali no lateral do Inter. Diogo foi derrubado, juiz da partida marcou. Chegando a 28:40 desse primeiro tempo. Mais uma vez aí as jogadas, Diogo pisou na bola, Laurinho chegou com o braço direito, acabou atingindo o jogador do Internacional. Juliano toca na bola, mas tocou errado, a bola ficou com o Diogo. Meteu na frente, Fernandão vai puxando, fugindo pelo meio, para o Diogo, aí o Diogo, para o Fernandão, chega bem o Internacional, bateu o Fernandão, Júlio Sérgio pegou. Pegou fraco na bola, bateu cruzado, o Fernandão ficou fácil para o goleiro Júlio Sérgio. Veja a jogada de novo. Diogo recebeu, meteu na frente. Terminou o jogo de vôlei pelas semifinais da Superliga. Em Novo Hamburgo, online perdeu em casa por 3-1 para o Banespa. Olha o Inter chegando com o Diogo. Falta marcada pelo juiz da partida na risca de entrada da grande área. Ia fazendo boa jogada o garoto Diogo, você acompanha no replay, ó. Chega o Camassola, por trás, acabou cometendo esta falta, leva o cartão amarelo. Era o Daniel, camisa 13, veja só. Ele chegou. Na primeira tentativa não conseguiu parar o Diogo, veio de novo depois. E a falta cometida é em cima do garoto do Internacional. Brito. Vamos lá, informação, Glauco Paza. E esse é o trabalho que o Diogo sabe fazer bem, ou seja, receber a bola, virar de frente e proporcionar ao seu companheiro que faz a infiltração a possibilidade de arremate ou de entrada na área com mais definição. Já olhou para a área, pintou cruzamento por baixo para o Diogo. Chegou batendo, bateu com a perna direita, não é a forte, a bola saiu. Dominou o Diogo, girou, a bola caiu na perna direita. E aí foi pela linha de fundo. Outra vez aí para você, Bolívar. Fernandão. Aí o capitão do Internacional, Diogo, mais atrás aí com o Fernandão. Olha a abertura, Diogo descendo pela esquerda, cruzamento, bateu na trave, voltou para fora. Momento melhor nesse quesito. Fernandão, colocou para trás o jogador do Juventude, vem fugindo o Diogo. Aí se aproximando o Rafael Sobis, fica sem opção, vai ter que ir para o lance individual, Diogo. Para cima ali do jogador Naldo. Ainda Diogo bateu prensado com o Naldo, a bola saiu pela linha de fundo. Ele prendeu a bola, olhou para a área, não tinha ninguém livre. E aí investiu na jogada individual contra o grandalhão Naldo. A bola bateu no pé do zagueirão, saiu pela linha de fundo. Peck, nas cobranças anteriores a bola morria no homem do primeiro pau, a defensiva conseguia cortar. E quando o Jorge Wagner fez uma boa execução, olha lá. Olha o Diogo, tentava meia lua ali em cima do Camassola, o juiz da partida marcou a falta. A falta para a equipe do Internacional fazer a cobrança, 1 a 0 Inter, vamos chegando a 16:30 desse segundo tempo de partida. Aí disputando a bola ali com o Ageu. Aí no gramado, garotinho.
Olha, Brito, e o Juventude com a colocação de mais um atacante, agora bota um trio na frente, mais os jogadores de meio, na tentativa de buscar... Wagner. Diogo, pintou cruzamento para a área, atrás dela aí o Fernandão. Defesa, prefere o passe no Rafael Sobis, muito cercado, ele então abre o jogo aqui pela esquerda com o Diogo. Vem na sua marcação o Thiago Sala. Veranópolis vai ter que correr demais, né, para parar realmente o Internacional. E agora com falta o Luciano Correa para cima do Diogo. E essa é a reclamação do Muricy, porque o Luciano Correa já tem um cartão amarelo. Essa é a indignação do técnico do Internacional. E esse carrinho, né, Claudio, com o campo molhado, fica muito mais pesado, né, muito mais viril. É, fica muito mais perigoso, mas ele não... 33 minutos, restando 12 aí na regressiva. Mais uma falta sem cartão, né? Você está vendo de novo que o Diogo deixou o Xavier na saudade aí e acabou ficando recheio de sanduíche ali, porque o Marcelo Miller trombou de um lado, o Xavier do outro, o Diogo foi para o chão, falta bem marcada. We'll be right back.
Gol.